Nós não sabemos o que será de nós no futuro. Exatamente. Nós não sabemos onde os nossos filhos vão cair nas mãos de quem no futuro. Então não despreze. Não fale mal de outra mulher. Então nós não podemos dizer que, que ela não gera, que ela não presta, que ela é infrutífera. Você não sabe porque é que Deus permitiu isto. Por algum propósito. Quiçá para cuidar do seu neto ou da sua neta no futuro. E só esta pessoa que você disse que não gera é que poderá cuidar. Porque você provavelmente já não estará neste mundo. E se você não estará neste mundo, onde é que os seus filhos vão cair? Você não sabe.